Sim, com novembro de 2011. E eu diria duas coisas. Primeiro, que é só sido um episódio importante, por suposto, na minha vida, bastante relevante, e que me é marcado significativamente. E esse episódio, com o qual é aprendido, me ha cambiado algo como pessoa em relação à tua questão. Se há coisas que tu realmente não controlas, não te preocupes demasiado com como é que não controlas e tener uma vida mais equilibrada. Se é muito o que é ser, vamos a fazê-lo dentro de um balance entre work and personal life mais apropriado, e por isso, como te dito, é cambiar da maneira como gestiono minha renda e os horários de trabalho e não ter um foco permanente de 16 horas por dia no trabalho. Poderá ajudar as pessoas a ver que este tema de exaustão ou de stress é um tema que não deve ser tabu e pelo qual se deve falar, tanto como quando partes uma perna ou tens uma infecção, com o apoio adequado e o tratamento adequado, não podes ultrapassar. Sem dúvida que ter um equipo muito forte, coeso, com os mesmos valores em los quais Juan e António, que haviam venido comigo, eram claves, además porque eu conhecia pouco os demais membros da equipe, ha sido importantíssimo. A mim me encanta trabalhar em equipe. Liderazgo também é mostrar, motivar a gente, comunicar, levá-las contigo, mesmo quando tu tens dúvidas ou quando há questões às quais não tens a resposta. E com um médico externo, na pessoa externa, tu podes abordar tudo, e isso te ajuda também a pensar, e és bueno compartilhar as coisas. Minha intenção é constantemente melhorar para mim mesmo e para a minha equipe. E me dá muito gosto mirar minha equipe como vai evoluindo cada um deles em conjunto e como os posso ir melhorando e desenvolvendo, e depois dar-lhes mais responsabilidade e mirar no período de tempo como era a equipe era e como mais agora e como se iam desenvolvendo, e seja o que me dá mais gosto. Me parece que a pior coisa que se pode fazer em negócios, bem, profissionalmente, é pensar e aprendido tudo e eu sei tudo. E com isso vem a complacência, e com a complacência vem inevitavelmente a decadência.